Ah, quel che andava? Salve, salve! Essa CBR Fireblade é louca demais. Branca e preta. Farolzinho dela traseira, lanterna, né? Só uma fitinha, velho. Olha que louco. Afunilando, quando afunila o bagulho espreme. Vamos tomar cuidado aí pra não derrubar ninguém. Vamos passar dentro do túnel, cara. Ah, agora haja ouvido, hein, véi. O bagulho é louco! Não tem nada pra ponteirinha aqui não, velho. Ponteirinha aqui fica nos apuros, malandro. Cadê o Fabiano, cara? Motojão? Oh, eu não escutei nenhum escapamento lá de baixo. Eu não escutei nenhum escapamento lá de baixo. E agora? Vambora, sinal vermelho, vamos passando. Lotado, velho. Ai, espremeu minhas bolas no tanque. Parou, parou tudo. Prometo, não vamos dar mais corte. Vamos ficar na maciota. Chega de judiar do motorzinho da Zebil. Ô, oh, chegamos na hora certinha lá, hein? Chegamos na hora certinha, velho. É. Ainda bem que eu vinha 299. Ó, Lamborghini. Credo. Semana que vem vamos lá comprar uma Lamborghini Gallardo. Tomar cuidado aí que tá molecada aí me querendo ultrapassar todo mundo aí. Vamos tomar cuidado, galera. Vamos curtir esse passeio maravilhoso.
esquece aí de deixar seu like, de compartilhar. Se gostou aí, se quiser ver o vídeo do dia aí, deixa no, nos favoritos. Ainda bem que eu não perdi isso, cara. Que da hora pra caramba. Uhul. Feliz demais. Escutando o som da Harley aí, galera. E os caras do carro vão ter que esperar muito. Amanhã dando batendo palma pra nós. Que legal. Parabéns. A roda do cara ali, velho, tá tudo torta da botoneta dele. O escapamento dele parece dois canos de espingarda. Fabiano, olha o escapamento da motinha ali. É dois canos de espingarda. Ih, a CBR pediu gasolina, cara. Ih, parou. Cortando as principais avenidas e ruas da cidade de Ribeirão Preto. Vixe Maria! É, velho, tem que tomar cuidado, velho. É, aquece. Ó, ela não tem marcador de temperatura. Acendeu a luz, para. É. Acendeu a luz, para que o negócio tá piando, velho. Era bom dar uma esticada aqui, ó, mas não tem jeito. Caralho, 8 minutos já de vídeo, velho. A Kawasaki ali, ó. Aonde foi feita? Quente, oi? Tá. Tá quente pra danar aqui, velho. Caramba. Caramba, que calor, cara. Só aí então, vamos dar um tempinho aí. Depois a gente volta aí pra gravar lá dentro do evento. Ou voltando. Caralho, D2L e DZL. Olha a placa do bagulho aí na frente. Da hora. Então vamos lá, é nóis. Abraço a todos e que com Deus. Eu amo vocês. Dá um like aí, caralho. Ui.